Eu quero, nesse momento, cumprimentar mais uma vez nossos queridos telespectadores, nossos queridos internautas que estão assistindo mais essa sessão ordinária. Eu quero pedir aos meus companheiros aí da TV Câmara que coloquem no ar aí o trabalho que vocês fizeram sobre o sorteio dos lotes do Vila Ita 2, acontecido em 2004, 4 de outubro de 2004. 47. Maria de Lourdes Nogueira, 47. Pai, tem 25? Não precisa marcar o custo, não, gente. Só 32, Samara. Só 32. Tá bom. Só para vocês terem uma noção, vou fazer uma leitura aqui de uma pauta que foi discutida na Assembleia dia 21 agora, lá no loteamento. Aí foi o sorteio dos lotes que aconteceu lá no Vila Ita 2, somando uma média de 131 lotes para 131 associados. Eu fiz a Assembleia com eles agora dia 21 de fevereiro de 2015 para nós esclarecermos algumas coisas, não é verdade? Discutir o rumo do Vila Ita 2. Mais um aí, meu filho. Por exemplo, nós citar também exemplo quanto os associados pagaram na área, mais valores pagos na mão de obra, manter usado o saneamento, registro em cartório, arquitetos na elaboração do projeto de condomínio, mais o remembramento, transformando novamente o loteamento do Vila Ita 2. A associação aplicava todo o dinheiro que entrava nas despesas com funcionários, sede, água, luz, telefone e os trabalhos que eu já citei agora há pouco. No dia 13 de setembro de 2001, registramos a área adquirida no cartório, cujo valor foi de R$ 446 mil no mês de setembro de 2002. Aprovamos dois condomínios. Anos depois, tivemos que mudar para o loteamento, conforme já foi dito, isso devido a alguns associados construídos fora do padrão, determinando, causando irregularidade, não respeitando os projetos das plantas aprovadas no sistema de condomínios. Desse modo, o cartório não registrou o condomínio. Uma das razões da penhora do imóvel foi a inadimplência de alguns associados que não cumpriram os artigos do estatuto da associação, não pagando infraestrutura que foi acertada em assembleia, e mesmo assim queriam direito ao lote. Momento em que a associação chamou os inadimplentes devolvendo-lhes os valores pagos a alguns no valor aproximado de R$ 100 mil, através de acordos. Para que se tenha uma ideia, a área comprada de 30 mil metros quadrados custou R$ 450 mil, mais ou menos, como eu já falei agora há pouco, o que faz o metro quadrado custar R$ 15 mil, sendo loteamento. E 35% da área vai para a prefeitura, que corresponde a 10.500 metros quadrados. Então, só para vocês entenderem, a área tem 30 mil metros quadrados. 10.500 são áreas adicionadas à via de lazer que é entregue para a prefeitura, mais arruamento, entregue para a prefeitura. Restando apenas 19.500 metros quadrados, que foi rateado entre os associados. Então, só para você ter uma ideia, desses 30 mil metros quadrados, 10.500 foi entregue para a prefeitura. E aí ficando o metro quadrado, logicamente, valendo R$ 23,00. De acordo com o documento pedido pela contabilidade, desde 2008, não há entrada de numerário para a associação, que ocorre devido a uma ação de adquirente de lotes que foi acatada pela promotoria pública, que embargou as obras e recebimentos da terceira etapa das obras e despesas dos pagamentos seriam da infraestrutura, como guia, sargento, pavimentação, só e posteamento, como consta o documento entregue a cada associado presente nesta Assembleia. As obras foram paralisadas por ordem judicial, fomos denunciados dizendo que as obras continuavam, mas realmente foram paralisadas, como estão até o momento, pois seríamos condenados se continuássemos. No início do primeiro governo do prefeito Hamilton, houve uma proposta de TAC, termo de ajuste de conduta, juntamente com o Ministério Público, na pessoa da promotora Ana Beatriz, mas não houve acordo e tudo que foi feito vem estragando com o tempo. E, posteriormente, pela promotora Helena Toborna, acatando as denúncias e enviando ao Poder Judiciário. E agora, por último, recebemos uma decisão judicial pedindo o fechamento do local, o que eu não concordo. A área não é invadida. Segundo, existe uma entidade legalmente constituída e declarada entidade pública que representa os 132 associados do Vila Ita 2, como está nessa relação?
que foi entregue a eles na Assembleia. Os adquirentes com seus lotes quadras localizados no Vileita 2, loteamento com aprovação prévia da Prefeitura, que será entregue ao Grupo AB e retornará à Prefeitura com a aprovação final. Para deixar bem claro a todos os associados, pela Lei 6766, de 79, que a lei do loteamento, as áreas institucionais, áreas de lazer, área verde, corresponde a 35%, como já falei agora há pouco. Esse 35% que foi doado à prefeitura, ela corresponde ao valor de R$ 157 mil, que foi pago pelo associado, irá para a prefeitura como área pública. Então, dos 30 mil, restam 9.500, que foram divididas pelos 141 lotes de 100 metros quadrados, um dos quais vocês, associados, são proprietários. Todos os associados que pagaram suas frações de terra de forma correta, obedecendo ao Estatuto da Associação, nenhum deles ficaram sem pegar o seu terreno, a não ser os que não cumpriram seus deveres estatutários e não receberam seu terreno. Receberam seu dinheiro de volta, exceto alguns que foram atrás de advogados e posteriormente da justiça, causando todo esse transtorno e prejudicando a todos, inclusive membros da associação, tiveram suas contas bancárias, contas de salário bloqueadas, automóveis e imóveis penhorados. A Associação na área da habitação deu o maior exemplo a todos, principalmente ao governo do nosso município e Estado, pois se todos agissem dessa forma, com o objetivo de ajudar os mais humildes na área da moradia, não haveria tanta especulação imobiliária e a falta de moradia não seria tão grande como é no país. E todos morariam com dignidade, construindo com seu próprio suor de acordo com sua possibilidade financeira. De 2008 para cá, eu havia me desligado disso aqui. Temos que ressaltar também que algumas empresas entraram com pedido de penhora de bem da associação. Só fizeram porcaria no loteamento, inclusive no Vila Ita 2, como a empresa Geotec Engenharia, que tem inclusive o parecer do topógrafo, funcionário da Fundação Prolar, dizendo que as obras são feitas de maneira irregular, empresa que entrou com ação de penhora contra a associação e que foi acatada pela promotoria e pelo judiciário de Jacareí. Até o momento, a associação não contestou a atitude da Geotec contra a associação, empresa essa que hoje presta serviço à prefeitura de Jacareí. Eu quero aqui dizer a vocês que a associação, hoje, ela está regida pelas leis do Estatuto da Cidade de Desenvolvimento Urbano. Por favor, marca para nós. Estatuto da Cidade. Ela está regida pelo Direito da Moradia. Da moradia e também pelo panorama da habitação e interesse social. São todas as leis estaduais e federais, inclusive dando às associações e cooperativas legalmente constituídas o direito de fazer esses empreendimentos. Portanto, eu quero aqui deixar bem claro que tem um projeto nessa casa tramitando, declarando a área do Vileita 2, 30 mil metros quadrados, de interesse social, para que esse empreendimento do Vileita 2 seja enquadrado no cunho social, para que possa ser realmente aprovada, baseado nas leis da cidade legal, do Estado, do Estatuto de Cidade, que é federal, e também que está contemplada pelo plano diretor do nosso município. Eu espero que a gente vai até o fim dessa história e que termina realmente com um final feliz. Porque, na verdade, a iniciativa desse vereador que fundou a associação e que hoje preside, porque não tinha outra alternativa senão eu assumir, porque como é que nós iríamos assinar escrituras de outros loteamentos que foram construídos pela associação, como Jardim Pedramar, Parque Imperial, que foi a iniciativa nossa, Vileita 1 e Vileita 2, e também com apoio aqui na Câmara como vereador, mudando as leis para poder viabilizar a construção do 22 de abril, 1º de maio, e também o Jardim Real, foi um acordo que eu fiz com o doutor Telmo na época, hoje o Real está lá com mais de 500 famílias, com praticamente todas as infraestruturas, e também uma remanescente da área chamada Bela Vista, que hoje está
lá localizada no Parque Imperial, ou melhor, no bairro Jardim Garapés. Então, eu quero terminar aqui dizendo que obrigado pela atenção e que vocês sigam cientes, com clareza, do que está acontecendo realmente no Vileita 2. Porque esvaziamento é quando a área é invadida e assentada. Se não há invasão de terra, porque a área foi comprada pela sociedade e paga registrada em cartório, como é que você vai esvaziar uma área se ela está legalmente regularizada? Então, obrigado pela atenção, viu? Obrigado.